Marcou presença para lhe mostrar tudo agora. As noites do Tamariz estão de volta, não é? É verdade, e este ano o Tamariz tem uma assinatura diferente. Ele tem a assinatura da Mojo World. E eu gostava de deixar aqui um desafio a todos: visitarem o Tamariz. Venham cá ver qual é o mojo que têm dentro de vocês. Qual será o meu? Não sei, no final da noite dizes-me. Esta é provavelmente uma das melhores discotecas da Europa. Em primeiro lugar, porque tem um bom ambiente, o staff é top e depois temos a praia aqui ao lado, lá melhor. A música é boa? A música é top. E depois é assim, está cá o câmara exclusiva, não podes pedir mais. É verdade, é verdade. Mais de festas, de vocês os dois? Sem dúvida, eu sou muito caseira. Quem é que dança melhor na pista de dança? É ela, claro. E bebida favorita para estas noites de Tamariz? É qual água, é? Né? Água. Água? Água, claro. Não está a me enganar, não está a ser? Não, ele adora uma bebida é água, um gin tónico. Ah, é gin tónico? É água. É água tónica. É tónica. Acabar a reportagem, vamos dançar.